É compartilhada a carência de lucidez abre espaço para todo tipo de crença, entre elas a de que somos seres conscientes que pediram para vir para o planeta Terra a fim de desenvolvermos o espírito. Tal carência de lucidez é que criou as ideias, os conceitos de espírito, alma, ego, superego, Atman e tantos outros conceitos e crenças, as quais vão se acumulando sob a consciência que somos. Em última análise, somos consciência, ou em estado condicionado, em estado repleto de crenças, ou livre de qualquer condicionamento e crenças. Então, espírito, alma, ego, superego, Atman e outros conceitos mais são apenas formas de condicionamentos criados por alguma cultura passada para tentar esclarecer sobre a estrutura humana e seu processo de sofrimento. Portanto, enquanto carentes de uma lucidez amorosa, integrativa e criativa, não é o espírito que evolui, mas sim a estrutura de inquestionadas crenças e condicionamentos que, inevitavelmente, limitam a percepção da realidade. Essas crenças e condicionamentos é que abrem espaço também para a criação de instituições e escolas filosóficas, espiritualistas e religiosas que acabam, inevitavelmente, explorando indivíduos que se encontram ainda muito confusos. Algumas dessas instituições, elas intensificam ainda mais os condicionamentos já adquiridos do indivíduo. Outras substituem esses condicionamentos por novos condicionamentos com um teor tido por espiritualista, religioso ou filosófico, mas que também mantém o indivíduo com uma estrutura mental e emocional condicionada. O que temos percebido até então é que, enquanto não ocorre no indivíduo o advento de um libertário e integrativo derrame de lucidez, esse indivíduo permanece fazendo uso desses novos condicionamentos espiritualistas, religiosos, esotéricos ou filosóficos para tentar superar ou evitar recaídas nos antigos padrões de comportamento condicionado, para tentar se libertar das várias formas de dependências que ele vai percebendo com a ajuda da literatura dessas escolas. E o que nós temos percebido, tanto em nossa experiência, quanto na observação da experiência humana, nenhum desses pacotes de condicionamentos espiritualistas, esotéricos, filosóficos ou religiosos tem o poder, de fato, de libertar de vez a consciência, devolvendo-a ao seu estado original, seu estado primal, anterior à instalação dos condicionamentos que ela vai colhendo logo no ambiente de origem e através da cultura na qual ela foi inserida. E enquanto esse estado incondicionado não se manifesta integralmente, o indivíduo se vê acometido a manifestações diárias que
se intercalam entre a sensação de vazio, de solidão, de tédio, de insatisfação, de angústia, de ansiedade ou de uma rotina percebida como sem um sentido real. Como a consciência do indivíduo continua condicionada, ao se deparar com alguma dessas manifestações inquietantes, por força do condicionamento, o indivíduo recorre novamente às mesmas leituras, aos mesmos mestres, aos mesmos vídeos, a uma peregrinação pelas várias páginas de grupos que ele encontra hoje aí pelo Facebook, WhatsApp, Instagram, Telegram, TikTok, né, e demais aplicativos da rede social. Temos visto repetidamente um impulso para esse comportamento, tanto em nós como em vários confrades que têm demonstrado um sério movimento no que diz respeito à conquista da verdadeira liberdade da consciência. Veja, os próprios aplicativos acabam delatando essa busca dos confrades, pois esses aplicativos eles acabam enviando convites para a rede de amigos do confrade, quando esse confrade ingressa em alguma comunidade, algum grupo espiritualista, alguma página espiritualista, de um mentor espiritual, de um mestre, né? Então, superar esse condicionamento da busca por doações psicológicas e terceiros e permanecer só e com a própria manifestação de inquietude, talvez seja mais difícil para o indivíduo se abster. Manter-se limpo da busca pela carga de condicionamentos de terceiros talvez seja a maior das nossas compartilhadas adicções. Então, gostou do áudio? Gostaria de ter a continuidade dos mesmos? Então, manda um cafezinho pelo Pix para nós aí, vai.